Nós precisamos construir um abrigo! Vamos amarrar o paraquedas naquela moto! Bom trabalho, time. Isso vai nos manter a salvo da tempestade por enquanto. Obrigado por se arriscar e ajudar a gente. Você é o melhor. De verdade, eu não sei se foi muito útil. Porque agora parece que todos nós precisamos de ajuda. Eu preciso pensar em um jeito de consertar o telefone e ligar pro Nano. Ele vai descobrir a nossa localização exata. Eu só preciso trocar o sistema operacional, reconfigurar o software do satélite e dar um gás na função de localização e... É, ainda não tá funcionando. Não tem por onde. Finalmente! Eu acabei de mandar um pedido de socorro. Tomara que eles vejam e mandem alguém pra nos ajudar. Parece que vamos ter que esperar um tempão até que alguém venha nos ajudar. Eu ouvi algo. Acho que eles chegaram. Eu não ouvi nada. Talvez você tenha areia nos ouvidos, Obeid. Ou talvez você tenha areia no cérebro, Obeid. Como você pode ver, não tem ninguém, nem há muitas, muitas milhas daqui. Salem? Salem, é você? Quem é esse? Esse é o meu primo Turk. Tá vendo? Você acabou de dizer que não tinha ninguém, nem há muitas milhas daqui. Mas aí seu primo aparece. Como você nos encontrou, Turk? Acabei de captar o seu sinal de socorro aqui. Tá, e como você chegou aqui? No meio de uma tempestade. Que bom que vocês estão de volta sãos e salvos. Muito bem. O que vocês querem fazer hoje? Ir à praia. Tem muita areia lá. Então, pra onde querem ir? Queremos ir ao parque aquático! Esse vai ser o melhor dia de nossas vidas! Nós temos que ir no brinquedo maior, mais alto e mais assustador e mais louco desse parque! Com certeza a gente vai no brinquedo maior, mais alto e mais assustador. Como esse. Vamos lá! Vai ser muito legal, pessoal! Que dia mais legal! Isso é demais mesmo, né, gente? Fala sério, isso é de outro mundo! Esse brinquedo é incrível! Vamos lá, gente! Vamos de novo, vamos! O que foi isso? Fala sério, cara. Isso foi muito chato. Eu achei mesmo que ia ser divertido e muito rápido. Salem, olha! Até as crianças estão na nossa frente. É, a gente ainda quer ir no brinquedo assustador. Isso, um brinquedo muito assustador. Tá bom, peraí, então deixa eu procurar outros brinquedos. Vamos experimentar... a piscina de ondas, isso. Vamos, me sigam, por aqui. Uau, isso é incrível! É bom demais! Essa foi uma das grandes! Que demais!
Salem, que chatice é essa? Encontramos! Isso! Ah, não. Esse não, por favor. Ah, ei, pessoal, olha só. Tem sorvete grátis ali. Sorvete? Cadê? Cadê o sorvete grátis? Me fala! De jeito nenhum. Eu não vou nesse brinquedo de jeito nenhum. Não mesmo. Me tira daqui. Não, não. Eu não quero ir. Me tira daqui. Cadê o Obeide? Deve ter descido pelas escadas. Então somos só nós três agora? Ai, eu devia ter fugido com o Obeide. Não! Me tira daqui. Eu tenho certeza que ele tá feliz da vida tomando um sorvete agora. Ou ele tá dormindo no rio, tranquilo. E aí, quem vai primeiro? Salem? Hã? Você quer tentar primeiro? O quê? Eu? Vai lá, pode ir na frente. Vai lá. Peraí, Salem, você não tem que fazer isso. Não, mas eu quero muito. Me deixa passar. Tudo bem se você tá com medo. A gente pode descer junto. Valeu, galera. Sabe de uma coisa? Agora eu tô sentindo que posso fazer isso. Não tô mais com medo. Nossa, você mudou de ideia? Você tem certeza disso? Beleza, nós vamos descer primeiro pra você ver como é fácil. Tudo bem assim? Nos vemos lá embaixo, Salem. Valeu, primo. Finalmente. Olha você aí, Salem. Você tá aqui faz um tempão. Eu tô esperando a minha vez. Eu vou agora. Não faça isso, Salem! Eu só desci porque escorreguei sem querer! E foi essa... Ai, de novo, não! Uau! Isso é incrível! Uou! Incrível! Incrível demais! Isso foi incrível! Sim, foi show de bola! Que bom que gostaram! Vamos, vamos de novo, pessoal! Tá bom, vamos mais uma vez. É, vai ser legal! De jeito nenhum! Eu não vou de novo, sem chance! Ah, vamos, Obeide! Vamos nos não, divertir! Não, não! Valeu! Eu vou ficar melhor na piscina de crianças!
demais! Olhem! Olha esse monte de sorvetes diferentes! Olhem! Calma aí! Mas e aquele seu plano de ter uma alimentação mais saudável? Pois é! É! Nada de sorvete, Obeide. Eu tô seguindo meu plano de ter alimentação saudável. Mas isso não quer dizer que eu não posso, pelo menos, ficar olhando ou sonhar com eles. Oi, pessoal! Oi, Xamã! Adivinhem o que eu vi agora há pouco. Aposto que viu o Obeide lambendo o vidro da sorveteria, né? Não. Eu acabei de sair do cinema e vi Dragão Robô em 3D. Qual o problema dele? Ah, nada. Ele tá muito animado com o Dragão Robô. Ele tá morrendo de vontade de assistir. Eu tô muito animado. Mas infelizmente agora não vai dar. Por quê? Porque alguém tem consulta no dentista. E a gente combinou de assistir o filme junto. É por isso. Ah, tadinho do Salem. Ele vai ter que esperar 3 horas pra que a gente possa terminar de assistir juntos o filme. Ha! Hã? 3 longuíssimas horas? Eu quero ver agora! Uf! Agora eu vou comprar umas coisas. Tenho certeza que você vai amar o filme, Salem. Pode acreditar em mim, porque vai valer muito a pena ter esperado. Tchau, Xamã! Tchauzinho, até mais! Eu não tô acreditando que ela assistiu o filme antes da gente. Calma! Já você assiste, Salem. Calma! Já você assiste, Salem. Tá. Tô indo lá, então. Até mais tarde! Falta quanto tempo pra ele chegar? Falta 1 hora. Mansur! Mansur, a gente podia ver o filme agora e ninguém ia ficar sabendo. E o Obeide? Não. Vamos lá. A gente concordou em assistir o filme juntos. Ah, vai, Mansur. Por favor, vamos ver. Não é não, Salem. É sério. Nós fizemos um trato. Mas, Mansur, eu quero ver o Dragão Robô agora. Olha, todo mundo já viu o filme, Mansur. Olha, eu preciso ver também. Salem, olha! Obeide, aquele danado! Ele assistiu sem a gente. É, pode ser, mas você também queria assistir sem ele. É, eu queria, mas ele viu mesmo. É bem diferente mesmo. Tá bom. Então vamos falar com ele e ver o que ele diz. Oi, Obeide. Oi, Xamã. Como foi lá no dentista? Eles tiveram que tampar um buraco. Agora tenho que ficar 1 hora sem comer. É terrível. Ai, que chato. Mas vamos olhar o lado positivo. Agora você vai poder ver o filme. Oi, amigo. Que bom te encontrar aqui. Como você tá aí? Fala aí, vai. Me conta uma novidade. Legal. Sei, hein? E como foi lá no dentista? Será que você se divertiu? Não. Sei, é. Então, você tá ansioso pra ver o filme outra vez? Outra vez? Ah, não mente. Cadê os seus balões? E o sorvete? Espero que você tenha gostado. Mansur, o que tá acontecendo? Nós vimos tudo, Obeide. Viram o quê? A gente te viu saindo do cinema com um balão do Dragão Robô amarrado no braço, enquanto comia um sorvete de casquinha. Não! Eu não fui a lugar algum. Eu não comi nada. Eu acabei de voltar do dentista. Olha aqui, o buraco no meu dente foi consertado. Obeide, não adianta negar. Por que eles estão contra mim? Por que estão falando isso? Eu tava no dentista. Não se preocupe, Obeide. Eu acredito em você. E ali está a prova. Olha! Uau, sou eu! Quer dizer, eu sou ele. Digo, ele é igualzinho a mim. Eu acho que o Mansur e o Salem viram ele saindo do cinema e acharam que era você.
Ah! É isso! Ei, pessoal! Espera, eu tenho uma ideia. Olá! Desculpa te incomodar, mas eu quero te apresentar para um amigo. E aí, como vai? Eu sou o Obeid, tudo bem? Olá, Obeid, eu sou o Omar. Omar, a gente quer pregar uma peça nos nossos amigos e precisamos da sua ajuda. O que acha? Muito bem, gente. Vocês acusaram o Obeid de ter saído da sua dieta. Então, pra mostrar pra vocês que ele tá muito saudável e em forma, o Obeid quer desafiar vocês pra uma corrida. Por acaso, você tá de brincadeira? Não, ela não está. Vamos ver quem consegue ir daqui até o fim do shopping. Mas, Obeid, você sabe que a gente vai ganhar, não é? Vamos correr e ver quem ganha. Obeid, se você chegar na linha final antes da gente, eu vou te comprar um saco de pipoca. Beleza, mas daí você vai ter que me comprar o grandão. Tá legal. Vamos nessa. Tá, então, os dois por ali. E Obeid, você vai por aqui. Quem chegar na linha de chegada primeiro será o vencedor. Isso vai ser moleza. Com certeza, vai ser muito fácil. Em suas marcas, atenção e agora! Eu acho que já estamos na frente. E pelo visto, ele já tá sem fôlego, com certeza. Vamos, Salem! Falta muito pouco! O quê? O quê? Mas ele tava atrás da gente! Não é possível! Eu ganhei! Como? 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 Como você fez isso? Hã? Quem venceu? O Obeid venceu! Muito bem, Obeid! Valeu! Bom, eu acho que alguém deve pro Obeid um saco de pipoca. Espera, vamos apostar outra corrida e se você ganhar, eu compro outra pipoca gigante e um sanduíche. Nesse caso, quem conseguir subir até o topo da escada sem o elevador, ganha! Você não tem que fazer isso, Obeid. Eu sei, mas eu quero. Vai ser divertido. Preparar, apontar e agora! Isso é exaustivo. Não desiste, Salem. Continua. Temos que ganhar do Obeid. Vamos lá. Eu tô cansado, muito cansado. Não, tô cansado. Tá tudo bem. Corre, Salem. A gente tá quase chegando. Obeid? E aí, como vocês estão? Chegaram atrasados? Como? Ele fez isso? Eu preciso de mais ar. Eu tô vendo Obeid em dose dupla. Eu explico. Esse é o Omar. Foi ele que vocês viram saindo do cinema tomando sorvete. Vocês não deviam ter duvidado do Obeid. Vocês são amigos e não acreditaram nele. Acho que vocês devem um pedido de desculpas. E uma pipoca gigante com um sanduíche. Me desculpe por duvidar de você. É sério, Obeid, eu deveria ter acreditado. É, eu também. Me desculpe, Obeid. Ah, tudo bem, tudo bem. Agora vamos ver o filme. Vamos! Tchauzinho, pessoal. Aproveitem o filme. É... não vai de escadas? Essa foi muito boa, Omar. Um Obeid já é difícil. Agora dois já é demais. Marcel!
A família é o bem social mais importante. Para vocês entenderem e valorizarem melhor o que os seus pais fazem por vocês, vamos colocar vocês no lugar deles. Vão levar esses filhotes para casa e vão cuidar deles como se fossem seus próprios filhos. Que legal! Demais! E depois vão escrever uma redação relatando a experiência. Poxa, que sorte! Os filhotes que vão cuidar ainda não saíram dos ovos. Vai ser uma experiência mais gratificante ainda. Olha só! Eu acho que essa tarefa não vai ser tão difícil assim. Ah, esse negócio de ser pai não é nada fácil. Não sei, não. Pra mim, até que tá sendo fácil. Ele só me segue pra todo lugar que eu vou. Olha só. Eu não preciso fazer nada. Vai ser uma tarefa bem interessante. Mas eu tô trabalhando numa coisa bem mais legal lá em casa. E aí, vamos lá? Esse dispositivo aqui vai causar um impacto enorme na fome do mundo inteiro. Agora, quando eu acertar esse grãozinho de arroz, ele vai se multiplicar de tamanho e ficar 1000 vezes maior. O único problema que eu tô tendo aqui é com a mira. Mas eu já consertei. É pra ele funcionar direitinho. Agora observe. Não! Você não tinha dito que ia ficar 1000 vezes maior? Pelo jeito, você precisa consertar essa coisa. Depressa! Vamos tirar ele de dentro do quarto enquanto ainda dá tempo. Socorro! Mas aí já é loucura. O que foi que vocês aprontaram dessa vez, meninos? Como sabiam que a gente estava aqui? Ué, todo mundo da cidade sabe. Olha, vocês estão passando na TV! Tá bom, eu sei como resolver isso. Eu só preciso reverter o efeito do dispositivo e o filhote vai voltar a ter o tamanho normal. Que bom! Isso é, se você conseguir acertar ele. Se segurem! Quanto tempo você precisa para reverter o efeito do seu dispositivo? Não muito. Mas
professora, anda logo com isso. Calma, eu tô tentando reverter o efeito. Conseguiu! Tô consertando o mecanismo de mira. Mansur, mais rápido! Consegui! Depressa! Ele tá atrás da gente! Mas eu preciso testar. Olha, coisas de ciência não são nada fáceis de lidar, Obeid. Pensando melhor, vamos fazer sem testar. Como assim? Eu acho que você deveria ter feito um teste antes. Eu não posso arriscar mais usar isso aqui até eu conseguir consertar a mira. Pronto, agora temos mais tempo. Tenta consertar o sistema de mira agora. O tempo extra tá acabando. Ele já achou a gente. Mansur, se você não consertar rápido esse negócio, aquele filhote vai perseguir a gente pra sempre. É, e a gente não pode demorar tanto tempo assim. Tá quase na hora do jantar do Carcur. Obeid, coitadinho! Por que você trouxe o seu filhote com você? Ele deve estar assustado. Mas vai fazer o quê? Ele me segue pra todo canto. É isso que eles fazem. Eu fui o primeiro que ele viu. Então ele acha que eu sou a mãe dele. Então é por isso que ele tá seguindo você? É. Ele te segue pra onde você vai? É. Mas por que vocês estão repetindo isso? Porque tem outro filhote que tá seguindo a gente. Hã? É como meu filhote que tá me seguindo o dia todo. Isso mesmo. Agora que a gente sabe o que ele quer, a gente leva ele pra um lugar seguro pra eu poder usar o dispositivo sem medo de errar. E que lugar seria esse? O parque seria perfeito. Mansur, tem certeza que você quer fazer isso? Na verdade, não. Querer eu não quero, mas é que eu tenho o que fazer pra resolver a situação. Ei, Pintinho, vem cá! Aperta o botão, Mansur! Aperta! Agora! Olha só, parece que era só isso que ele queria. Um pouco de carinho. Quero só ver o que você vai colocar na sua redação. Na redação? Eu acho que o professor Ali não vai ficar surpreso. Thank you.
a minha melhor invenção até agora. Essa belezinha vai revolucionar o campo da neurociência, com certeza. E a única coisa que eu tenho que fazer nisso aqui é... isso! Opa! Essa não... Não! Ah! Ah! Quem é você? É, e quem sou eu? Tudo bem, senhor Ali? Oi, professor. O que é isso? Nossa, que legal! O que é isso? Que negócio maneiro. Hum? Hã? O que é isso? Esse é aquele novo projeto que o senhor estava desenvolvendo, né? Eu não sei, não. O que ele faz? Não sei. Quer que a gente experimente e coloque ele pra funcionar? Tá bom. Que tal hambúrguer? Olha, se você colocar isso no 9 e depois colocar aqui no 5... Que tal pizza? E aí coloca esse aqui no último. Então, que tal um shawarma? Agora só precisamos descobrir qual é a função desse botãozinho aqui. Aí, gente, eu tô com muita fome. Vou dar 3 opções pra vocês. Hambúrguer, pizza ou... Ô, Beide, você tá bem? Você tá falando comigo? Quem é você? Quem sou eu? Quem é o Beide? Ai, alguém me ajuda! Socorro! Essa não. Não se mexa, Obeide! Me mexer? Me mexer pra onde? Eu nem sei onde é que eu tô! Como eu vim parar aqui? De onde foi que eu vim? Ô, shawarma, qual vocês querem? Anda, eu não tenho o dia todo pra decidir, gente! É um apagador de memória! A gente vai se divertir muito! Aí, você do balanço! Escuta aqui, de agora em diante, esse parquinho é todo meu, entendeu? Pode ir vazando daqui! Eu acho que já chega, né? Só mais uma vez. Galera, mas como é que eu vim parar aqui? O que, que a gente tá fazendo aqui? Galera? E aí, galera? Pessoal, olha ali! É um ladrão? E no museu, a gente devia chamar a polícia. Salim, rápido, pega o seu celular. Lembre-se do plano. Quando vocês pegarem o pacote, vocês voltam para a janela. Aí é só vocês falarem a senha. Quando falarem, eu venho buscar vocês. Beleza, patrão. Vocês decoraram a senha, não é? Quem sou eu? Você é o patrão, o nosso chefe. É claro, eu sei quem eu sou. Eu tô falando a senha pra vocês. Quem sou eu? Essa que é a senha. Ah, tá. Agora, se quiserem que eu espere, vocês lembram qual a senha que vocês usam pra isso? Eu nunca te vi antes. É, isso aí. Tá legal. Então vamos lá. Uma viatura vai chegar em alguns instantes. Eles disseram que já estão vindo. Que legal! Então o nosso trabalho aqui acabou. Agora a gente só precisa esperar eles chegarem. É só isso que a gente tem que fazer, não é? Mansur, eu tenho certeza absoluta de que ele teve alguma coisa a ver com o que aconteceu com a gente. Estamos com o pacote. Repito, estamos com o pacote. Vão até a janela do andar de baixo. Depois é só dizer a senha e eu vou até vocês. Beleza, patrão. Ah!
Hã? Quem é você? Quem sou eu? Ok, essa é a senha. Fiquem aí que eu já tô a caminho de vocês. Como assim, cara? Você me conhece? Não, eu nunca te vi antes. Rapazes, tá tudo bem aí? E quem sou eu? Tá bom, tô a caminho. Não vem ainda não, patrão. É, quer dizer... Eu nunca te vi antes. Já chega. Aonde você vai? O que tá fazendo parado aí? Anda logo! A gente tem que sair daqui. Essa não! Mansur! Mansur, me passa o aparelho! Quem é você? Por que eu tenho que passar... esse treco? Tem testemunhas? Pega eles! Mansur, eles nos viram! Quem é Mansur? A sua memória foi afetada. Me passa o apagador de memória! Como assim minha memória? E como sabe que você é você? Quem é você? Então foi esse negócio. Quem é você? Por que você tá parado aí? Vai pegar eles! Ah, mas pegar quem? As testemunhas! É isso que eu acabei de falar! Pega elas! Olha só! Que invenção maravilhosa! Isso vai me deixar milionário! Mas só se eu me livrar de vocês antes! Corre! Corre! Mansur! Parem de correr! Não adianta correr, pirralhos! Eu vou pegar vocês! Quem sou eu? Vamos, eu vou pegar aqueles pirralhos! Eu tenho que sair daqui! Eu tô quase acertando vocês! Onde é que eu tô? O Sage! Tá falando comigo? Eu sabia! Eu tinha certeza! Sabia que tinham sido vocês! E agora, vocês vão ter que pagar por isso! Até que enfim! É a gangue do Majed Diamante! É melhor não se mexerem! Bom, agora você sabe exatamente o significado da expressão provar do próprio veneno. É isso aí. A vingança faz você fazer coisas estranhas. Aliás, sabem quem estava agindo mais estranho do que o normal hoje? Olha só, eu posso não saber muita coisa, mas pelo menos uma coisa eu sei. Você é um baita de um bonitão, hein, Sr. Ali? Eu podia ficar olhando o seu reflexo o dia inteiro. Thank you.
Chega desse jogo de esmagar patos. A gente precisa treinar pro nosso jogo de futebol 4 contra 4 de amanhã. Mas eu tô quase passando da fase 5. Ô, Bade, segura. Desculpa. Desculpa, foi sem querer. Eu queria ser tão bom no futebol como eu sou jogando esmague o pato. Já sei. Você acabou de me dar uma ideia brilhante para uma nova invenção. Incomodaria com aquecimento. Vocês vão perder de qualquer jeito. Nós vamos ver. Cara ou coroa? Cara! Não, coroa! Não, cara! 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 Coroa! Ah. O seu time pode dar o pontapé inicial. Turque, passa pra mim! Ô, Bade! Ótima tentativa, ô, Bade. Claro! Você tem o melhor chute do mundo. Seu juiz! Continue jogando! A gente tem que fazer um gol! Ei, me solta! Não tô vendo o gatinho. É mesmo? Acho que me enganei. Ok, tiro de meta. Eles estão roubando, isso não é justo. Fim do primeiro tempo, pessoal. Eu não acredito em como eles estão trapaceando. Nem eu. E eu não acredito como eles estão se dando bem nessa. Eu não acredito no tamanho da minha sede. Escuta, gente. Estamos jogando muito bem. E ainda nós podemos ganhar. O jogo só termina quando acaba. Então vamos sair e jogar como nunca jogamos antes. Isso! Vamos lá!
Segundo tempo! Eu não sei como isso pode piorar. Desse jeito aqui. O que a gente faz agora? Já sei! Eu tive uma ideia. A gente não vai perder esse jogo de jeito nenhum. Eles nem têm um reserva. Jogar. Troca! Peraí, quem é? Esse é o reserva deles? Essa lata velha? Ô, Bade, coloca isso. Você pode comandar o robô. Ok, tenta fazer ele se mexer. Essa é a coisa mais ridícula que eu já vi. De volta ao jogo! Ô, Bade! Faltam só uns minutos pra acabar a partida. Ô, Bade! O quê? Pensa que o outro time são grandes patos de borracha. Hã? Ok, eu tô pronto. Agora sim, vamos lá. Valeu! Aí! Eu tô livre, passa pra mim, quer dizer, pro robô! Vamos ganhar, a gente consegue! Vamos lá, gente! Vamos ganhar esse jogo!
Sejam muito bem-vindos todos os fãs de luta ao Ginásio Nacional de Jiu-Jitsu para esta etapa muito importante da nossa série de lutas. Nossa primeira luta do dia vai ser na categoria amarela. Por favor, uma salva de palmas. O primeiro a lutar no tatame principal é o favorito da galera, Salem. O juiz está preocupado com a aparente falta de movimento do Salem. Mansur, você pode explicar aos telespectadores de casa o que estamos vendo? Parece que o Salem está preocupado com sua segurança. Isso mesmo, Mansur. Mas não é sempre assim. Isso é uma coisa bem típica do Salem. Vamos, Salem, vamos! Ufa! Senhoras e senhores, estamos a poucos momentos do início. Se preparem para fazer barulho! À direita! Não, ele tá à sua esquerda! À sua direita! Ele tá à sua esquerda agora! Tá legal, tá legal! No meio! Ele tá atrás de você! Vitória do Salem! Obeid, Jamal, vocês dois são os próximos. Vamos! Ei! Não tenha medo. O quê? Fica parado! Fica parado! Você está bem? Valeu! Oh!
Esse ano eu não vou deixar o Mansur ganhar de jeito nenhum. Eu vou garantir que ele perca, ele vai se arrepender. É, com certeza. Mas você disse a mesma coisa no ano passado. Lembra, não? Foi quando o Mansur te deu aquela chave de braço e você ficou preso. Esse dia foi engraçado, foi muito mesmo. E aquela outra vez que ele te derrotou também? Ah, dessa vez eu vou ganhar dele. Já chega! Eu tô cansado de toda essa baboseira aí! Nada disso importa agora! Esse ano eu vou ganhar com certeza! Como? Aqui! Com isso aqui! Agora me ajudem a prendê-los! Vai, logo! Esse aqui também! Pronto! Agora eu já tô pronto pra lutar. Eu vou dar uma lição no Mansur e eu vou conseguir um cinturão verde. Chave de braço. Parabéns! Parabéns, Mansur. Seus patetas! Aqueles três sempre foram muito grudados, né? Parece que nada fica entre eles. Thank you.
Meus jovens amigos, obrigado por me ajudarem a organizar minha oficina. Vocês podem vender as coisas que eu não uso mais para doação. Desde já eu agradeço a ajuda de vocês e espero que vocês se divirtam encontrando coisas. É! Que ótimo, vovô! Oba! E o prazer é nosso em ajudar e... É, faz um tempão que eu não venho aqui. É, eu tô vendo. Que eu achei. Vovô! Ah, que bom que você achou isso. Eu sabia que estava aqui em algum lugar. Olha, é muito lindo! O que é? Isto é uma bússola. Era do meu velho amigo Hassan. E como ele sabia que eu amava isso, um dia ele me deu de presente. E eu estou muito feliz por estar com ela de novo. Obrigado por terem achado. Trabalho, gente! Estamos vendendo tudo muito rápido! Verdade! Eu realmente não achei que alguém ia querer essa velharia. Quer dizer, eu não tô nem um pouco surpreso que essas coisas maravilhosas do seu avô estejam vendendo super rápido. O Beide, pega mais algumas caixas pra gente, por favor. Não é possível. Não pode ser. Pegue aquela bússola. Aquele pássaro! Tá com a bússola! Ele não pode simplesmente pegar e sair assim. Essa bússola é do seu avô. Tem razão. Temos que recuperar a bússola. Vamos buscar seu avô e ir atrás daquele pirata. Eu acho que eu vou ficar aqui. E cuidar da barraquinha. Não, você vem com a gente, Obeid. Bem, em primeiro lugar, eu preciso que respondam por que a bússola estava na mesa com os outros itens. Eu acho que entendi. Eu sinto muito mesmo. Foi um acidente. Não se preocupe, Obeid. Eu sei que nós vamos conseguir de volta. Nano, vá e encontre aquele pirata. O pirata foi localizado! Sigam este caminho! Por ali, vovô!
Vamos atrás isso dele! Isso aí! Venha! Vamos pegá-lo! Estou indo e com força total! Devolve a bússola! Você roubou! Ela não é sua! É, ela não é sua! E o seu papagaio é fedorento! Vovô, ele vai atracar em algum lugar por ali! Ele não vai conseguir fugir, segure-se! Muito bem, Nano. Mais tarde eu recarrego sua bateria. Vamos. Eu acho que eu posso ficar aqui, acompanhando seu avô só por segurança. Vem e logo! Você vem com a gente, Obey. Pra onde ele foi? Não vejo ele em lugar nenhum! Olha ele ali! Pega ele! Ei! Muito pouco! Olha só! Quem tá rindo agora? Vocês dois, venham! Ele tá fugindo! Vamos, depressa! Nós estamos com uma grande confusão! Ei! Ei! Volta! Volta aqui agora! Devolve a bússola! Devolve! Volta aqui! É! Volta aqui, seu ladrão de bússola! Ela não é sua! Eu não sou ladrão! Se você devolver a bússola do meu avô, a gente vai te dar todo o dinheiro da nossa venda de garagem! O dinheiro não pode comprar coisas que têm um valor maior para o coração! Pode entrar. Onde você conseguiu isso? Encontrei com um garoto que disse que era do seu avô. É mesmo? Bom, nesse caso, vamos fazer uma visitinha a ele. Ai, ai, ai. Por que estão tristes? Não conseguiram? Eu sinto muito. Foi tudo culpa minha. Eles não têm culpa nenhuma. Tá tudo bem, Obeid. Os bens podem ser valiosos, mas amigos são a coisa mais importante da vida. Olha quem apareceu. Eu vou dar uma lição nesse marujo. Muito gentil da sua parte voltar. O que significa isso? Por acaso quer isso? Devolva! Esta é minha bússola. Sua bússola? Você é o Hassan? Não. Hassan foi um bom amigo. Ele me deu a bússola, de presente. Agora me devolva antes que eu... Então, pela segunda vez, meu velho amigo, essa bússola é sua. Muito obrigado, querido amigo. É tão bom vê-lo de novo e recuperar este presente. Pai, quem é esse senhor mesmo? Ele é o Hassan, que deu a bússola de presente. Acorda, bobão. Ai, para com isso. É, eu estou com a minha bússola de novo. Mas eu acho que o mais importante é que eu encontrei o meu querido amigo.
E tudo isso por causa do seu erro, Bates. Não precisa me agradecer. Desçam dessa árvore e me façam um carinho. Vem, faz cócegas atrás da minha orelha. Espera um pouco. Peguei vocês. É a minha nova invenção. Um amplificador de voz miniatura. Oh, muito esperto! Obrigado, Obey! Tá tão quente. Tá quente demais. Eu não aguento mais esse calor. Eu sei de um jeito muito melhor de deixar vocês bem refrescados. Uma viagem para um lugar bem frio. Conta, papai, para onde você vai? Os Himalaias. Tem um voo pra lá amanhã e pensei que vocês gostariam de ir junto. Mas vocês precisam tomar cuidado lá, meninos. É a casa dele, do Pé Grande. Mas o que é o Pé Grande? Você não sabe? Pés grandes são enormes, selvagens, feras terríveis da neve. O seu avô está só brincando. Os pés grandes não são reais. Eles são sim. Tomem cuidado, meninos. Vocês se parecem com café da manhã de pés grandes. Acho que seu avô está brincando. Espero que isso não tenha assustado vocês. E então, ainda querem viajar? Sim, por favor, papai. Isso vai ser demais. E o Salem finalmente vai parar de reclamar do calor. Isso. Eu não acredito nesse frio. Eu tô congelando. Como pode ser tão frio? Isso é horrível. Bom, pelo menos ele parou de reclamar do calor. Então, tem um jeito de se manter quentinho, Salem? Sério? Qual? Guerra de bola de neve! Isso sim, é um ótimo jeito de se manter aquecido. Vocês não acham? Desculpe, Obeid. Eu acabei com seu aquecimento. Tenho uma surpresa pra vocês, meninos. Aqui. Vocês podem dar uma volta. Uau, que legal! Escutem, fiquem em campo aberto onde eu possa vê-los. Usem seus capacetes e não entrem na floresta. Eu quero ver um pé grande. Não, eu não quero não. Peraí, gente. Gente, eu não tô conseguindo parar. Não consigo. Precisa parar, freia. Eu não tô conseguindo. Não consigo. Obeid, você tá bem? Essas coisas aqui são freios, Obeid. Você aperta e consegue parar. Eu queria que a sua boca tivesse um freio. Mereceu essa. Ah!
Gente! Olha ali! Vocês viram? Virou o quê? Uma árvore com neve? Não, tinha algo ali se mexendo entre elas. Algo enorme e peludo. Que engraçadinho, Baby. Eu tô falando sério. Tinha algo entre as árvores. E eu acho que era o pé grande. Parecia um. Ô, Baby, você sabe que os pés grandes não existem. Existem. Existem, sim. Seu vô falou que eles são reais. Ele tava brincando. Mas eu vi um que acenou pra mim, bem ali. Bom, então, só tem um jeito de descobrir. É ver com nossos próprios olhos. Vamos. Vem, Baby. Vamos encontrar o seu misterioso pé grande. Ai, eu não acho uma boa ideia. Mas não tem nada aqui, Obeide. Ah, é? Então o que é isso? Não pode ser. Viu só? Eu falei! Tem que ter uma explicação lógica pra isso. E tem! É um pé grande! Oi, Nano. Olá, Mansur. Do que você acha que são essas pegadas? Analisando agora. Análise concluída. Espécie desconhecida. Então pode ser mesmo um pé grande? Impossível. Pés grandes não são de verdade. Mas eu vi um. Evidências são necessárias. Ok. Obrigado, Nano. É melhor você voltar aqui. Não queremos que seus circuitos congelem. Afirmativo. Nós precisamos fotografar o pé grande, pra provar que ele é real. Talvez seja perigoso, não tô achando uma boa ideia. Como pode ser assim tão perigoso, se você disse que eles não são reais? Ei, vamos seguir as pegadas. Mas elas vão pra floresta. Vamos lá, pode ser uma grande descoberta. Espera aí. Oh. Viu? Eu falei! Acredita agora? Tá legal. Nós vamos conseguir as fotos. Essas fotos não estão boas. A gente tem que chegar mais perto. Que ele tá fazendo? Ah, talvez tá fazendo exercício. Ele tá meio gordinho. Vocês estão? Não. Enganei vocês. Saque? Eu usei o seu mini amplificador de vozes, Mansur. Eu vi você enganando os meninos e quis me divertir também. Eu sempre soube que era uma fantasia. Eu sabia. Eu tô tão feliz por ser você, vovô Saque. Mas eu já tava começando a acreditar que os pés grandes são reais. Não se preocupe, Obeide. Pés grandes não existem. Sério? Então quem é ele? Salve-se quem puder! Lá embaixo! Ah!
vocês atuaram muito bem. Isso foi incrível. Hã? Hã? Isso foi uma surpresa. Ninguém me disse que essas cenas seriam filmadas, sabe? Não faz mal. Ah, foi a nossa melhor cena de hoje. A cena da bola de neve foi a cereja do bolo. Obrigado, pessoal. De nada. O prazer é nosso de fazer parte do filme. Sempre que precisar, né, gente? Isso é uma vergonha. Que coisa horrível se vestir de pé grande só pra assustar gente inocente. Fiquem de olhos abertos. Eu acho que tá aqui. Olha! Olha! O que a gente faz agora? Aconteceu de novo? O jogo travou? Travou, sim. Mas a experiência é mesmo impressionante. Tudo parece tão real! Eu sei, mas eu achei que tivesse resolvido todos os bugs. O nosso jogo está para ser lançado daqui a algumas semanas. Qualquer errinho pode dar meses de atraso. Eu não sei como isso pode ter acontecido. Infelizmente, eu não tenho meu equipamento comigo para verificar. Eu acho que posso ajudar. Nano, faça uma verificação completa do sistema, por favor. O sistema não está configurado para 6 jogadores. Peraí, 6? Eram só 4. Há 6 jogadores dentro do jogo. 2 deles ainda estão jogando. Então a minha incrível e revolucionária plataforma de jogos foi hackeada? Rápido, onde eles estão? No nível 8, ou seja, no nível da floresta. Eles estão na floresta? Mas é ultra secreto. É ultra secreto? Quem poderia ser? Só pode ter sido o Summer e o Mooner. São hackers famosos. Então só eles podem ter feito uma coisa dessas. Se eles pegarem o código da porta dos fundos, eles vão roubar todo o meu jogo. Eu preciso impedi-los de conseguir o código. Eu coloquei no nível da floresta. Então é melhor você entrar agora, pra impedir eles. Eu sou um ótimo desenvolvedor, mas não jogo como vocês. Eu vou precisar de ajuda. Esse jogo é bom demais! É sim! Vai ser demais quando a gente publicar ele na internet! Tô vendo que o site vai explodir! É isso aí! Que sorte a nossa que o Marmal deixou a porta dos fundos secreta embutida no código! Ele devia estar pensando que ninguém ia descobrir! É! Agora a gente só precisa ir até aquela porta vermelha e a informação vai ser nossa! Mamão com açúcar! Não se a gente chegar lá primeiro!
pegaram a gente. Que demais! Bem que eu achei que tava fácil demais. Tá, vamos jogar. Vocês não me pegam! Eles estão muito na frente! São muito rápidos. Olha, não tem como a gente alcançar eles a tempo. Eu já imaginava que isso fosse acontecer. Então eu baixei outros jogos também. Agora eu só preciso misturá-los com este jogo. Isso deve atrasá-los um pouquinho. Olha, tá bem ali! Vem, corre! E agora, o que é que a gente faz? Eu tô ficando bom em desviar das pedras. Sério mesmo? Vem, vamos logo! Eu preciso ajudar eles logo. Esse dispositivo é único. Os seus movimentos são limitados apenas pela imaginação. Então use sua imaginação. É isso aí. É o que eu mais gosto de fazer. Pessoal, vocês têm que usar a imaginação. Aí, gente, cadê o Obede? É isso o que eu chamo de usar a imaginação. Comam poeira! Ah, não, eles também pegaram o jeito da coisa. Agora, o único jeito de impedi-los é tirando eles fisicamente do sistema. É isso aí! Então precisamos desligar os servidores de segurança do shopping. Isso! Olha, você vem comigo e vocês dois fazem o possível pra chegar até a porta vermelha antes deles. Tudo o que vocês precisam fazer é tocar o sininho ao lado da porta. E aí a porta dos fundos vai sumir e os dois vão ser bloqueados. Sério? Mas... Boa sorte! Rápido! Ei, desculpa aí, a gente tá com pressa, falou? Voltem aqui! Essa não! Por ali! Espera! Farid para a central. Estou perseguindo dois garotos que roubaram um bug. Quero reforços e rápido, rápido! Agora sim! Essa não! Agora tem mais dinossauros? A gente é sempre perseguido por dinossauros. Já tô cheio disso. Eu também. Vamos sair daqui. Vamos rápido, vamos rápido! A gente não tem pra onde correr! Tem! Olha lá! A gente só tem que pular! Não! É só você imaginar que funciona! Não se preocupa! Fica de olho em mim! Salem! Ei, volta aqui! Parados aí! Para! Para ali! Fiquem parados! Olha só! Tá bem ali! Bom, então vamos lá. Ah!
Quê? Hã? A gente foi vencido por uma criança? Com que cara a gente vai aparecer nos círculos de gamers agora? É isso que a gente estava tentando avisar esse tempo todo. Game over pra vocês. Ah, então olha só, no seu sistema novo não tem nenhum bug. Tô doido pra ver ele ser lançado. Muito obrigado por me ajudar a testá-lo, meninos. Vocês vão ser os primeiros a receber o sistema quando for lançado. E tô fazendo um novo jogo que eu tenho certeza que vocês vão adorar. O nome é O Grande Parque dos Dinossauros. Essa não! Tio, trouxe toalha pra vocês. Olha só, vocês não acham que podiam sair por aí e conhecer o lugar? Na floresta? Isso mesmo, na floresta. O mais longe que puderem daqui. Que ideia excelente, amor. É, tá ficando meio chato por aqui mesmo. Eu gosto de chatice. Da última vez a gente foi pra floresta e não foi nem um pouco legal. Pois é, a gente quase foi devorado por uma ave enorme. Viu só? Exatamente. Ninguém vai ser devorado. Vamos, Beide. Nano, você pode me dar uma ajudinha aqui? Mas é claro, Mansur. Ei! Vamos, gente. Só não vão muito longe do resort, tá bom? Tá bom, mãe. Me devolve o meu celular. Peraí, Nano. Peraí. Nano, pode devolver o celular dele. Tá bom. Obrigadão, Turque. Mandou bem. Acabou a bateria. E daí? A gente tá na natureza agora. Vamos lá. O que a gente faz agora? Vamos voltar pro hotel? Peraí, a gente pode ir ali escalar a montanha. Ah, e que tal a gente ir lá pra praia? Aquela trilha leva direto pro mar. E o café da manhã? Ah, foram 3 cafés da manhã que eu comi. É, acho que é melhor eu escalar. Ah, eu preciso me refrescar. Eu quero nadar. Tá legal. Vamos nos dividir e a gente se vê aqui em 1 hora. Tá bom. Então até depois. Até mais. Até mais, pessoal. É que frio! É, a piscina é bem melhor. Calma, calma, bichano! Prepare-se para o duelo, Mansur!
Bananas 1, Obeide 0. Esse bambu é forte. Isso. Obeide, me dá o seu aqui. Eu tive uma ideia. Uma pipa! Você é um gênio mesmo! Pode jogar! Peraí, deixa eu tentar. Poxa vida, eu acho que é melhor a gente voltar. Rápido, pra floresta. Rápido, rápido! Acho que ele perdeu a gente de vista. Ué, cadê eles? Ei, peraí. Dá pra usar o Nano pra achar eles. Nano, procure nossos amigos. Sim, Mansur. Valeu, Nano. Isso que é tecnologia. Sempre salvando a gente. Você acha que a gente tá seguro aqui em cima? Eu não sei. O que é seguro pra você? Pelo menos o leopardo não pega a gente aqui. Pelo jeito, leopardos escalam bem. Será? Peraí, usa o seu celular. Ah, é? Ótima ideia. Salem, o que foi que você fez? Pois é, eu arremessei muito bem, né? A gente podia usar o celular pra alguém vir salvar a gente. Ah, pois é. Anda logo, escala! Vamos logo, a gente tem que sair daqui. Vamos dar um fora daqui. A gente tá preso. O que a gente faz agora? Salem? Nano! Obeide, olha só! É um leopardo! Estão presos na rocha! Vamos chamar alguém pra ajudar! O controle marítimo! Não tem sinal! Ajuda a gente! Estamos presos! Mansur, não é melhor ajudar? Vamos lá! Vamos subir o morro! Subir de novo? Quer fazer mais uma batalha de espadas? Qual é? A gente não tem tempo pra isso! Não é uma batalha de espadas. Vai, corta um pouco daquelas folhas grandes. Por quê? Pra resgatar eles pelo ar. Anda logo! Tá bom. A gente vai voar com essa coisa? É claro! A gente vai voar. Essa não! Vamos, Obeide! Me ajuda! Alguém ajuda! Nossos amigos querem ajuda! Vai, vamos logo! É agora ou nunca! Foi um prazer, viu? Eu vou sentir saudade de você, primo. Cuidado! Vocês têm que pular! Olha, Salem! Eles
Eles estão tá vindo! Bom. Se prepara, tá? Pronto e... Tô pula. Pronto! O que foi isso? Estamos perdendo altitude! Não, é o leopardo! Salem, Turk, Obeid, quando eu disser já, abaixem as pernas! Agora vamos lá! Já! Vocês demoraram. Poxa, que ingrato! Tá legal, vamos voltar pro resort antes que esse negócio quebre. Olha lá, é o resort! Vamos pousar! Vamos fazer alguma coisa chata? Foi intenso demais, que susto! Já voltaram? O que é que vocês fizeram? Sabe como é? Coisas de floresta. Caminhamos e vimos a vida selvagem. Vida selvagem? Parece bem divertido. Por que não me mostram a floresta? Pelo jeito, são especialistas. Tô entediado aqui. O que deu neles? É, eles querem ficar entediados por um tempo. Sejam bem-vindos a esta bela ilha e ao meu curso de técnicas para sobrevivência na selva. E para aqueles que têm problemas de nervos, devo assegurar que sou um especialista e que vocês estarão são e salvos. E tendo dito isso, vamos começar. E meninos, tomem cuidado com os cocos saltitantes. Podem ser bem perigosos. Armem as barracas ali. Você está no comando. Tenho que deitar os meus melões e fechar os olhos para descansar minhas batatas. O que vamos fazer? A gente não vai conseguir sobreviver nessa ilha sem o professor. A gente vai morrer! Não seja bobo, para com isso. O Sr. Ali vai ficar bem depois que descansar. Então não se preocupem. E de todo modo, nós temos o Nano. Nano, verifique a área em busca de água, alimentos e materiais para construir um abrigo. Riacho de água doce em 1,2 quilômetros a nordeste daqui, mas podem ser encontradas seguindo a trilha de videiras. Tem mangas e bananas em abundância. As folhas das palmeiras são as melhores para a construção de abrigos. E estatisticamente estamos no melhor local para um acampamento. Eu não vou ficar recebendo ordens do Mansur e do robô voador dele. Vamos sair daqui, pessoal. Jamal! Jamil! Vamos logo! Eles vão voltar logo. Então vamos construir o nosso abrigo. Mais alto! Deixa isso aí. Ok. Tô atrasado pro meu importante espaguete espacial. Ah!
Cadê o Obeid? Ele deve estar cuidando do Sr. Ali. Uma cafeteira volta. Cafeteira! Vem cá, beleza lá da fazedora de café. Senhor Ali! Senhor Ali, por favor, pare! Senhor Ali! Não, para! Entra, Obeid. Isso aqui tá uma delícia. Senhor Ali, pega a varinha mágica. Aqui, Pega a varinha mágica. Uma varinha mágica. Que legal. Obeid, faça um truque. Você quer um truque? Claro, eu vou fazer um truque. Mas primeiro, o senhor precisa pegar a varinha. Qual é o truque, Obeid? O truque é salvar sua vida. Venha! Ainda bem. Deu certo. Ah, legal! Esse caminho parece familiar. Mestre Obeid, não esperávamos por você. Que surpresa! Você viu o professor e o Obeid? Eu não vi eles. Talvez eles já tenham voltado. Jaman, sobe naquelas pedras e enche as nossas garrafas de água. Por favor, você poderia mandar um ônibus para buscar meus amigos lá do outro lado da ilha? Cadê o Obeid? Cadê o Sr. Ali? Bem-vindo a uma tempestade por aí. O mestre Obeid solicita a companhia de vocês em seu resort. Uau! Isso parece ótimo.
Aí vamos pro acampamento do Mansur. A gente não precisa deles. Tá legal, tá legal. Vamos lá. Que gostoso. O que é isso? Olhando pelo lado positivo, não tem como piorar, não é? Olá, meninos. Como chegamos aqui? Ah, que piscina adorável. Isso é um milkshake? Senhor Ali, você está bem agora? Ótimo. Me sentindo novo. Muito mais do que bem. É como se eu vivesse uma aventura. Estão todos aqui? Tarek, Jamal e Jamil ainda estão do outro lado da ilha, Sr. Ali. Deveríamos ir buscá-los. Não deveríamos, rapazes? Não. Podemos deixá-los lá mais um pouquinho. Meninos, pego vocês à tarde. E, por favor, fiquem longe de problemas. Tá legal. Até mais tarde. Obrigado pela carona. Até mais tarde. Vamos. No centro do nosso sistema solar, e a uma distância de 149.597.870.800 metros... Espera. São 700 metros. Isso. É isso. Então, vocês estão pensando o mesmo que eu? 149 milhões. Bom, acredito que com todas essas informações vocês já consigam ter a noção do quanto extenso. Será que a gente veste esses trajes? Eu acho que sim. Tem certeza? Claro, vamos! Uhul! Eu achei que tinham dito que os trajes estavam prontos. Esse simulador parece muito real. É! Vamos descobrir se ele parece mesmo muito real. Uau, parece tão real!
Uau! Isso foi tão incrível! Com certeza, esse é o melhor simulador que existe! Eu quero muito voltar amanhã! Controle da Terra para Águia 3. Responda, Águia 3. Ele simula até o controle da missão na Terra. Isso é tão legal! Eu quero voltar aqui todos os dias! Não, você não vai. Agora escutem. Não entrem em pânico. Meninos, vocês estão realmente no espaço sideral. Ele tá ouvindo o que a gente fala. Sim, eu estou. E eu preciso que me escutem com a maior atenção. Isso é muito importante. Olha só! É até interativo, que legal! Isso foi incrível! Isso é demais! Parem agora! Apenas parem! Isso não é um simulador! Isso não é uma brincadeira! Meninos, vocês estão em um ônibus espacial de verdade! Estão prestes a se perderem no espaço! Se acalmem, não entrem em pânico! Atenção às minhas instruções. E vamos guiá-los de volta à Terra em segurança, ok? Mas preciso dizer uma coisa muito importante. Estão vendo aquele botão vermelho piscando perto do alto-falante? Não apertem. Repito, não apertem esse botão em nenhuma... Não! Eles sumiram. A gente tá sozinho no espaço agora. Aguentem firme. Não entrem em pânico. Temos que nos concentrar pra achar um caminho de volta pra casa. O que foi isso? Parece que acoplamos em uma estação espacial. Deve ter alguém ali que vai nos ajudar a voltar pra casa. Vamos! Alerta, intrusos. Alerta, intrusos. Intrusos! Por favor, identifiquem-se! Oi! Não somos intrusos, só estamos... Tá, eu só... Peguem ele! Tá legal. Assim que descermos... Será que dá pra ouvir a gente? Não vamos machucar você. Tem alguém aqui que pode nos ajudar a voltar pra Terra? Agora eu sou o único aqui. Você pode me ajudar a levantar? Eu tenho dor nas costas. Eu acho que eu consigo redirecionar a rota do seu ônibus espacial. Isto é, se eu conseguir relembrar como se faz isso. Mas robôs não esquecem das coisas. Certo, mas eu estou aqui há tanto tempo que alguns dos meus circuitos precisam ser substituídos. Precisam ser substituídos. Precisam ser substituídos. Precisam ser substituídos. Assim como todo o restante da estação. Mas como os verdadeiros astronautas não vieram para consertá-la, agora ela está programada para se autodestruir. O quê? O quê? Quando é isso? Quando? Autodestruição programada para T menos 45 minutos. Consegue parar isso? Eu consigo. Tudo que eu preciso fazer é inserir a senha aqui. Autodestruição em T menos 10 minutos. Oi, espera. Eu lembrei de uma coisa. Autodestruição em T menos 5 minutos. Talvez seja esse aqui. Para! Você pode apenas mandar a gente de volta pra Terra e depressa. Mas isso é molezinha. Eu não sei o que deu de errado. Não era pra isso ter acontecido. Autodestruição em T menos 3 minutos. Tem um outro jeito de sairmos dessa estação? Ali está um anel de fuga. Mas isso é só para o caso de emergências. Autodestruição em T menos 2 minutos. Precisamos nos desacoplar. Deve ter um manual aqui em algum lugar. Procurem por aqui. Autodestruição em T menos 1 minuto. Vamos, depressa! Acharam algo?
acontece se eu puxar essa alavanca? Não! Não! Mas o que a gente poderia fazer agora? 10 segundos. Hã? 9, 8, 7. Precisamos nos afastar da estação espacial antes que ela... 3, 2, 1. Preparem-se para reentrar na atmosfera da Terra. Nós estamos perdidos. Obrigado por trazerem o Badir de volta pra casa. Oh, pensamos que ele estaria perdido pra sempre. Peraí, você conhece esse robô? Eu fiz. Escutem só, rapazes. Eu sou o diretor desse centro espacial. E Badir estava em uma missão de coletar novos dados no espaço. Mas quando perdemos o contato com ele anos atrás, todo o projeto foi abandonado. Eu imagino quanto de informações ele carrega. E tudo isso terá valor inestimável para o nosso trabalho. Um muito obrigado, meninos. E então, como foi? Ah, é uma longa história. Vai, me conta. Não se preocupa, mãe. Eu acho que em breve você vai ouvir falar sobre tudo isso.